E aí, meus amigos jogadores, trago para vocês o teste do Aedes X2. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, que ajuda demais o canal. Fortalece o canal aí com o like. Lembrando vocês, fixado nos comentários, Telegram do canal e conta com o do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste. Giddy up!
handkerchief caught in your skirt, Mary? Hey, I didn't know you were so good. Must have been changing their A-track.